gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal IW Games, trazendo aí, ó. Olha a série Honey aí no Mudhoney, galerinha. É a série desafios do Mudhoney aí pra vocês aí. E a gente vai continuar aqueles desafios, já fizemos 7 de 8 desafios, né? Faltam ainda 3 desafios, mas pra me liberar os dois aqui eu tenho que fazer. Vou visitar a vovó aqui, vamos lá. Dirija o veículo, leve em uma estrada lamacenta. O objetivo bônus é realizar o desafio à noite. Não use o guincho. Solte. Nunca solte o acelerador enquanto dirige. Tá bom, né? Vamos ver o que vai acontecer aqui nesse negócio. Lembrando que eu estou aí. Nossa senhora. Olha o carrinho que eu vou dirigir, galerinha. Que é isso, hein, galera? Olha. Vou até printar aqui. Fazer aquela imagem nossa. Olha que louco, galerinha. É o carrinho que nós vamos dirigir, velhinho. Que é isso? Vamos lá, vamos ligar? Então vamos mudar pra noite, que ele pediu pra gente fazer a noite, né? Ligar aqui. Farol com a letra H. E vamos lá, né, galerinha? Tem disponível? Não tem disponível. Tem disponível? Não tem. Só o carro comum. Vambora, hein? Eu vou de primeira mesmo, galera. Não tem tempo, não tem nada. Bom, que é tração traseira, pelo menos, né? Aí já ajuda, né? O carrinho em tração traseira já é outra coisa. Mas se fosse dianteira, gente, aperto que ia passar. Tenta jogar pra cá pra sair do barro aí, galera. Ih, gente, eu tô leite com força agora, hein? Legal que não tem tração 4x4, né? Ó, a gente passa aperto, hein? Meu, você vê aí, ó. É, galerinha, não vai ter outro jeito não. Vou ter que fazer aquele esquema todo. Usar o guincho. Um lugar pra usar o guincho acho que não tem, né? É. Vamos fazer o seguinte, eu vou reiniciar esse negócio aqui, velho. Ó senhora, é difícil esse negócio aqui, viu, velho? É, gente, eu vou iniciar. Vamos reiniciar? Vamos lá. Já atolou, não tem jeito, não vai sair. Vamos começar de novo. Gente, eu tô comendo agora, tô fazendo sem editar, sem ter erro. Pra vocês verem aí o que acontece, né? Vou ler pra noite. Vamos ver o que aconteceu. Vou jogar pra cá, ver se vai dar certo aqui, né? Tá, então eu tô conseguindo, hein, galera. Ó, aquela hora eu agarrei aqui. Vamos ver se eu vou agarrar de novo, hein. Eita lasqueira, hein, velho.
aqui não tem jeito não, aqui é dentro da água mesmo, vô. Já deu dano, não sei porque que deu dano ali, mas tá bom, ó. Eita lasqueira. Vai, filho, não tem outro jeito não, hein? Fazer o quê? Pegar a parte alta aqui pro carro pegar tração. Ó, até então tá indo, hein, galera? Agora foi, hein? Apesar do privão lá, reiniciamos aí, tá indo bem até agora, hein? Rapaz, mas que rota lomacenta essa aqui mesmo. Bem que essa larga que é ser lomacenta, né? Nem olhei no mapa onde a gente vai, né? Vambora, hein? Ixi, Mário, mas isso aqui foi chuva mesmo, dá brabo, hein? Até que agora parece que tá indo. O negócio é não cair no atoleiro. Se cair no atoleiro já era, hein? Rapaz, olha. Pô, de gabarinho, não tem pressa. Olha, olha esse caminhão, o carrinho aqui é muito fininho, velho. Olha. Eita lasqueta, apareceu quando eu vou pra casa da minha avó de verdade, rapaz. Desde jeito quando chove lá, ó. Aí, desde jeito aqui, ó. Você vai lá pra roça, desde jeito aqui, ó. Desde jeitinho assim, ó. Eita lasqueta sua. Eita, vambora. Segura, carrinho. Vamos lá, que falta muito chão ainda pra gente chegar na casa da vovó. Ei! Mas por que eu não parei de acelerar? Você tá ficando doido, é? Falando que eu perdi o futebol, só eu não parei de acelerar. Ixi, Marina, tá o atoleiro chegando ainda? Acho que agora vai, hein, galera, olha. Eita, nós, hein, rapaz, olha só. Uhul! Conseguimos, galerinha. Ei, lasqueira, hein. Vamos lá, hein. Rapaz, olha. E consegui todos os bônus, hein, galera. Todos os bônus, hein. E aí, tá, vamos lá, vamos voltar. Venda principal. Vamos ver outro, se dá tempo fazer outro desafio. Vamos ver se dá tempo fazer outro, galera. Cruzando um rio, vamos lá. Encontre uma rota para atravessar um rio largo com um veículo pesado. Realize o desafio à noite, não use guincho. Chega em destino com o reboque fixado. Vamos lá, né? Vamos ver o que vai acontecer aqui. Vou sair quase primeiro. Oh, o carro é esse aqui, né? Cadê o reboque? Tem reboque fixado? Tá, o reboque tá lá atrás. Tem que puxar o reboque. Tá, vamos ver aqui no F1 aqui. Mapa, ó. Ixi, nossa senhora, vou ter que atravessar isso aqui? Jesus! Vamos lá, vamos tentar, né?
Aí, vamos lá, vamos ver o que vai acontecer agora aí. Vamos ver se a gente consegue. Se não conseguir, gente, eu tento fazer uma gameplay isso aqui, tá? Ah, vamos tentar, né? Vamos adiantar uma gameplay aqui pra gente finalizar. Eita lasqueira, hein, galera? Olha só. Vamos ver a posição. É, galera, ó, nós já chegamos naquela parte conflita do vídeo aí. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer aqui agora, hein? Até agora não afundou não, hein? Opa! Volta. Ih, aqui é fundo, galera. Vou tentar contornar aqui, ó. Vou tentar contornar pra ver se dá, né? Pra ir. Então achei um lugar bacana pra passar, galera. Vamos ver se a gente vai conseguir chegar lá, hein? Ó, não afundou muito. Aí é bom, hein? É, até então tá ok, ô. Mas a gente consegue chegar do outro lado lá, hein? Aproveitar aqui, deixa eu ver se a gente tá indo certo, né, gente? Ah, eu tenho que marcar ali, ó. Olha só o caminho que a gente tá fazendo. É, normalmente essas beiradinhas aqui é mais barro, né? Vamos ver o que vai acontecer ali, né? Opa. Olha lá, hein? Aparentemente não tá afundando aqui não, mas vamos embora. Opa! Aqui dá pra ir, vamos lá. Tá, então dá pra ir, galera. Nossa senhora! É fundo demais.
Maria, tá achando na... Não tô achando não, viu? Deixa eu ver aqui. Tô achando que eu vou ter que ir aqui na frente e voltar, galerinha. Vamos lá, hein? Rapaz, mas que dificuldade isso aqui, viu? Vamos ver se a gente atravessa aqui que é mais curto. Procurando aí, passando esse lugar difícil. Vai não, vou deixar isso aqui pra próxima gameplay, galera. Próxima gameplay a gente continua essa missão. Vamos, já sabe que vamos passar a perto da noite, ó. Ih, é fora, morreu. Esse já era, galerinha. Então na próxima gameplay a gente continua essa parte aqui. A gente já sabe que está esperando no próximo vídeo, hein, galera. Eita lasqueira, hein. Então no mais, vou ficando por aqui. Até a nossa próxima gameplay, se Deus quiser. E espero que na próxima que a gente consiga atravessar esse rio aqui, hein? Valeu! Fui!